Thank you.
rir, cara. Nossa, de vez em quando você tá rindo, parece que você não tem remorso nenhum, né? Por que você está se rindo de mim, cara? Paulo diz que a pessoa não paga atenção para o filho. Mas o que mais revolta a vítima de violência doméstica é saber que a polícia não encontrou formas de enquadrar o ex-marido na lei Maria da Penha, após as duas denúncias anteriores. Eu já tive batido, eu já tive queimado duas vezes, ele me queimou, ele veio na B.O. Só que não deu nada.
tenho 24 anos. O último dia apresentado na minha vida aos 6 anos, até os 15. Eu fui usada pela companheira da minha mãe. Ele se aproximou de mim sendo meu amigo, me agradava. Ele foi conversando com carinhos, aí até ele chegar a aceitar. Eu não contei, na verdade, quem contou foi ele contando a minha mãe. A minha mãe ficou muito brava comigo, com ele, porque ela disse que eu enganei ela. Que eu e ele estávamos me enganando. Aí então eles fizeram aí ele disse, ah, tá, vamos se vingar então. E aí foi assim, então agora a partir de hoje vai ser o jeito que nós vamos. Aí foi o filho dele, daí a bisavó dele, o filho dele. E teve uma noite que daí ele me falou, a gente vai casar com ele também. E pra mim foi horrível, assim, porque, pô, sabe, minha mãe é meio complicado. Thank you.
calculista. O jornalismo da TV Atalaia mostrou ontem, com exclusividade, a prisão do acusado de matar a ex-mulher e de comer o coração dela. O assassinato aconteceu há um ano em Alagoas. Hoje, o suspeito que está preso na delegacia de Gabópolis conversou com nossa equipe de reportagem. Contou todos os detalhes do homicídio, que parece um roteiro de filme de terror. Aconteceu através de uma traição, né? Que eu não conformei com a traição que ela teve. Ela vinha com a mão dos meus ombros, aí deu a mão dos meus ombros e se aproximou do Negão. Aí disse, Negão, que eu vou ver primeiro a boca do Negão, e Negão, pode ir pra sair, que eu fico com você. Até nós ficamos com uma fora de pau, e uma faca disse, não, eu vim pra casa, lá no portão do colégio, pra minha irmã. Eu passei uns dois dias e voltei novamente. Procurei eles dois, ele não estava mais, mas era mais. Estava ali sozinho, mas eu estava fazendo ela bebendo, e eu chamei ela. Maulete de pintou comigo, deu comida no chão, me tira a faca, e ela só disse assim, eu não faço isso não. Mas por que você não pensou antes de não acontecer isso? Aí eu meti a faca dela, abri a barriga dela e saí, a ela abriu, tirando tripa, rins, pulmões, até implantar o coração dela. Deixei ela lá, devolvi a roupa que estava cheia de prazo, botei o coração dela e saí caminhando. Tudo na bolsa? O ano cheio de prazo. E foi pra onde? Para comer o docente. Cheguei lá, matou um colega do Bassá, estava no óleo, a gente comprou um litro de peitu, mas ele não botou não, como eu vou saber. Thank you.
pode ajudar. Daí a gente geralmente não fala porque a gente acha que ninguém pode fazer nada. Que vão te apontar, que vão te condenar, que vão achar que foi uma coisa que tu fez porque tu quis fazer. Então assim, ó, faça alguma coisa contra os covardes que fazem isso. Alguma coisa tem que ser feita. Tem médicos que ajudam. Tem a delegacia das mulheres que podem ajudar. Tem volta. Eu tô tendo. Eu tô achando que tá sendo bom. Né? Apesar assim de sofrer ainda com isso. Porque é uma coisa que não tem necessidade de viver. Apesar de eu amar a fazenda, ao fim eu não falava comigo, entendeu? Então, assim, eu sentia um mal de estar mesmo.
organizada, mas não. Ela acontece. Mais do que a gente imagina. Cada minuto. Cada dia 3 mulheres. 13 por dia. Então, e existem vários tipos de violência, não é só a agressão física, mental, mas também existe a violência do salário da mulher ser menor, existe a violência da mulher que se apresentar, do que essa diferença de hierárquica, né? Deve ser assim, é muito mais difícil para uma mulher ascender profissionalmente do que para um homem, enfim. São muitos tipos de violência. Até porque a mulher tem tripla jornada de trabalho. A mulher não só trabalha fora, ela trabalha dentro, ela é da natureza feminina, dizem, né? Uma das campanhas hoje, uma das campanhas voltadas para evitar essa violência, tem como foco o homem. A gente fala a mulher, casada com o seu esposo, mas é preciso sensibilizar os homens. E aí, os homens se vejam, se você passar por outro lado, os homens vão ser mais equipados, né? Quando perceberem algum tipo de comentário, eu acho que vale a pena, às vezes, você criar um esforço na casa, na causa da vida. Não vou ficar muito longo, só vou agradecer a vocês. Nós somos um espaço de mulher de dança, nós estamos no Facebook, se vocês quiserem, nos encontrar lá no Facebook, na minha página. A gente soltando. Mas a nossa proposta é sempre trazer espetáculos adultos. Assim, porque a gente sente que se a gente precisa de espetáculos adultos. Espetáculos precisam de espetáculos adultos. O nosso olhar é tentar fazer um teatro, a dança, a visualidade se encontre para que a gente consiga, de alguma forma, que seja para uma pequena plateia. Consiga o nosso objetivo, que é transformar o meu fogo a partir da arte. Certo? Temporada maravilhosa vai ganhar a segunda. Até? É 20 de dezembro. Até 20 de dezembro. Venham ver mais teatro, venham ver mais dança, venham ver mais arte. E se cada um de vocês trouxer mais um, passar e a gente. E nos domingos tem espetáculo infantil, geralmente, só trazer essa criança, né? É, espetáculo infantil no domingo e no sábado tem espetáculos diversos até dezembro. Obrigado. 19 de dezembro, 19 a 20, é a virada popular. 19 a 20.